está começando mais um vlog. Hoje é segunda-feira, né? Hoje eu tirei o dia para dar uma arrumada na casa, né? Porque como ontem foi o dia das mães, então foi uma correria, né? E vim embora para casa era só às 11 horas da noite, como vocês viram no vlog anterior, né? Então não arrumei nada. Então hoje, como é o dia de arrumar a casa, né? Vou cuidar da beleza também. Isso aqui chegou da China, tá? Tô experimentando pra ver se isso aqui vai prestar. Então é isso, gente. Por hoje é só, né? Vim só dar um oizinho, por causa que hoje é segunda-feira, né? Pra não passar em branco. E até amanhã. Olá, meus amores. Hoje é terça-feira, 9h34 da manhã. Tô aqui no escritório. Vim só passar pra dar um bom dia pra vocês. Eu cheguei do trabalho agora há pouco. Uma panquequinha. Tem vídeo no canal, sabe, dessa panqueca aqui. Vou deixar o link aqui pra vocês verem, tá? Um card aqui e um link na descrição, tá? Terça-feira, dia de gravação. A prova do crime. É aquilo ali que eu estou fazendo pra hoje. E vai ser o tema de um vídeo dessa semana. Agora eu vou lá na Unisul resolver um problema das minhas provas que eu fiz sábado. Então, gente, terminei agora de gravar o vídeo. Vou abaixar aqui pra vocês verem. Ali. Tô terminando de fazer só o finalzinho do vídeo, tá? Mas vou despedir por hoje aqui. Beijos e até amanhã. Oi, gente. Hoje é quarta-feira. Vamos começar o vlog já saindo, né? Hoje vou no cinema com a Marina. Oi. A Marina, vocês já conhecem a Marina, né? De outro vlog. E nós vamos ver... Ah, Velozes e Furiosos. Velozes e Furiosos. Acabamos mesmo de sair do cinema. Pois é, eu tô. E acredita? Olha, ela tá fazendo vlog também, tá virando blogueirinha. Tô me metendo no vlog dela, tá? Já viu uma pessoa que enjoa no filme 3D? Pessoa que acha que tá dentro do carro do Velozes e Furiosos e enjoa? Pois é, eu não consegui usar o óculos, gente. Não, Marina, tu? Parecia que eu tava com um Toreto, não é por nada. Também queria estar com Toreto. Não, precisava de ver. Quando começava a corrida lá dos Velozes, Marina tirava o óculos, porque enjoava. Eu se eu andar muito de carro, eu enjoo. Mas não assistindo um filme, né? Ah, cara, eu não tenho problema com isso, eu não sei o que aconteceu. Não, que detalhe, emoção. Era a primeira vez que ela assistiu o filme em 3D. Ela começou a assistir, ela começou a fazer. Quase assisti, eu não conseguia assistir. Não, ela começou a assistir, eu não sabia que era a primeira vez que ela assistiu o filme 3D. E ela, cara, que massa, isso é muito legal. Bem alto no cinema ainda. Fazendo fiasco. Mó fiasqueira. Pronto, agora ficava a luz. Uma fiasqueira. Eu falei, se é a primeira vez que tá assistindo o 3D, ela, olha que legal. Sério, cara. Aí a pessoa nunca assistiu, vai assistir o 3D, não consegue assistir. Agora vamos ser atropelada, né? A pessoa é rica, né? Cada vez que ela vem aqui em casa, que ela vai lá em casa e busca, ela vai com o carro. Agora eu olhando, procurando o carro. Cadê o carro, Marina? Que ela sempre vem de Montana, hoje ela veio com um carro vermelho aqui, que eu nem sei que carro é esse. Nossa, quase que eu dei com... Quase que eu dei com... Deixa eu fechar a porta, menina, ainda estou gravando. Eu não sei nem onde é que puxa o trem aqui, ó. Tá batendo o carro. Não, tá de boa. Aí agora ela... Oh. Aí agora ela se empolga nos Velozes e Furiosos, Só que não, né? Não, detalhe, né? Ela tinha uma moto e ela andava a pau. É daquelas motoqueirinhas, sabe? Não, a pau não. Vou botar uma foto pra vocês da moto que ela tinha, ó. Tu tem ainda foto, né? Tem. Vou mostrar pra vocês a moto que ela tinha. Tá, ela é a doida da moto. Ela só... Não, detalhe, ela é menor que eu tenho 1,56 m. Ela é menor que eu, mas ela gosta de motão. Metida, né? A gente tinha encontro de moto quando era solteira. Solteira. Detalhe. Não, mas agora essa, do filme 3D, ela ficar enjoada, gente, essa vai ficar pra história, cara. Eu não consegui, eu ficava tonta, enjoada, tudo junto, não sei o que deu. Gente, coisa de pobre, é coisa de pobre. Eu não posso olhar coisa, né, assim, mais evoluída, eu tenho que ficar no 2D que tá bom já é limite pra mim. Vai fechar. Ó, todo mundo empolgado no Velozes e Furiosos, olha. Yeah! Estou me sentindo a motorista daquele tanque. Quem era mesmo que estava dirigindo o tanque? Era um homem dirigindo o tanque. Era o Duque. Estou me sentindo Duque. Estou me sentindo. Cara, mas é muito massa o filme. Essa é a segunda vez que eu assisti. Oi, gente. Hoje é quinta-feira. Eu deveria estar na aula. Só que como essa semana estou sem carro, que o carro ficou com o Dennis, e daí hoje choveu. Aí de moto com chuva... Então, aproveitando que eu vou ficar em casa hoje, vou arrumar essa bagunça aqui, né? Já dei uma ajeitada ali na cozinha. E tá, e agora eu também vou dar uma olhada no guarda-roupa aqui, tirar as roupas de inverno, porque começou o frio. E vou fazer uma hidratação de pele também. Ó, essa máscara aqui no rosto. Cadê? Eu acho que não mostra. Ó, aqui mostra como é que fica. Tá vendo a mulherzinha ali mostrando? Pois é. Fica com a cara desse jeito aqui. Então é isso, gente. Beijos e até amanhã. Oi, gente. Vou começar o vlog de hoje. Sexta-feira deitada, né? Hoje já é o quê? 9 horas agora? É mais ou menos 9h30 da noite. E estou aqui comendo pinhão. Fiz nada hoje. Ah, mentira. Minha gasolina acabou no meio do caminho. Tive que vir empurrando lá do meio do caminho até aqui em casa. Tô com as pernas malhadas agora. Agora eu tô repondo minhas energias com o pinhão. O Dennis tá aqui comigo agora. Ah, a piscadinha dele sensual. Então é isso, gente. Hoje tá um friozinho, vamos ficar por casa, não vou fazer nada. Vou comer e vou dormir. Beijos e até amanhã. Oi, gente. Hoje é sábado. Hoje tem um casamento. É, fui no turvo agora levar o Dennis. Tá meio friozinho, por isso que eu tô com 600 metros, vire. Eu tô voltando de turvo, tô indo pra Araranguá pra ir lá fazer os cachos no cabelo pro casamento hoje. Mais tarde eu mostro pra vocês. Tô aqui enrolando os cabelos. Tô bonita, né? Ela deu uma saidinha ali. E agora eu vou enrolar os cabelos e ir pra casa. Depois da tarde eu volto. Acabei de sair do salão agora, olha. Que linda, né? Muito linda. A gente fica feia, mas depois a gente fica bonitinha, tá? Vou tirar esse óculos aqui, que eu acho que tá piorando a situação. Não, e agora eu tenho que passar num posto de gasolina. Vou botar o óculos aqui, senão não enxergo. Tenho que passar num posto de gasolina, abastecer. Só que eu tô sem dinheiro. Ou seja, eu vou ter que descer pra passar o cartão. Aí, linda desse jeito, pode ver que eu vou encontrar uns 2 conhecidos, no mínimo, lá. E isso sempre acontece comigo. Já tô aqui na minha mãe, daí eu vou dar uma limpada no carro. Eu estou comendo tipaia. Experimentei isso aqui. Parece um monte de bolinha. Acho que tá tremendo. Tem fruta melhor. Falou que tinha uma branca também. Vamos experimentar essa branca aqui pra ver como é que é. A branquinha parece ser melhor. Essa é mais gostosinha. Parece um kiwi, só que menos azedo. Essa na correria. Agora é 1h05. Eu tenho o cabelo marcado pra fazer a 1h30. Tô indo buscar a minha prima, Amanda. Ela vai ficar com os meus ingressos, vai vender pra mim. Isso aqui é só pra dar uma clareada nas olheiras, tá? Que eu comprei do AliExpress. Tô doida pra ver. Cabelo, ok. Ficou assim. Espero que tenha visto. Agora vamos pra maquiagem, né? Vou lá fazer cabelo. Acabei de fazer a maquiagem. Foi a minha cunhada que fez, aquela ali. E aí? Cara, eu amei demais a minha maquiagem, olha. Ficou bonito, né? Quem fez foi a minha cunhada, tá? A Bruna Oliveira. Eu vou deixar o Instagram dela aqui embaixo pra vocês verem o trabalho que ela faz e também pra marcar horário fazer com ela. Bem bonito, né? E o preço muito justo, tá? Ah, ela também faz micropigmentação de sobrancelhas, tá? Eu não fiz, tá? Mas ela faz umas lindas, tá bom? Vou deixar aí pra vocês seguirem e dar uma olhada no trabalho dela. Tô aqui na casa da Flávia agora, que a gente vai comer, veio comer. Olha só como tamo linda. Ela vai se esconder do prato dela. Olha lá o prato dela, lá. Dá pra ver, dá pra ver, dá pra ver. É só uma coxinha, né? Isso tudo aqui ela vai comer, olha. É, gorda. Tudo meu. Tô aqui invadindo o vlog da Aline. Estamos indo pro casório do nosso amigão Vitor. Estamos ansiosas pela hora da janta. Tomara que o padre... Na hora que o padre não esteja em jejum, tenha fome também. Mas a gente espera que eles sejam muito felizes, que o casamento dure bastante e venham bastante filhotinhos, barrigudinhos pra gente acordar. A gente fazer chá de bebê. É. A gente fazer chá de bebê, ser convidadas. Comer. Comer. Aí eu só vejo comer, amiga. Comer. Por isso que eu tô com esse braço largo aqui, ó. Aqui, ó, braço de polendeira. Polícia amiga, a polícia amiga. Eu esqueci de me apresentar no outro vídeo. Eu sou a Flávia e a Aline vai deixar meu Instagram aqui pra vocês. Me segue no Instagram, me adiciona no Snapchat, me manda nudes. Parecendo que eu não mando nudes de volta, tá? Eu só gosto de observar. Se quiser eu comento alguma coisinha também. Daí, só pedir. Agora já estamos prontas, a Flávia tá ali. Mas você botou procurando uma madrinha. E agora é só esperar o Dennis vir pra gente ir. Mas ele é pior do que nós duas juntos se arrumando, né? Mas tá fechando agora e tá vindo. Pronto, já temos o noivo aqui praticamente, né? Fraves. É, não demorou nada. É, tá gravada torta ainda. Já estamos aqui depois do casamento, também a Flávia aqui. As noivinhas lá atrás. Lá é o Rafa e a Vanessa, amigos nossos. Mais tarde eu mostro pra vocês. Mais forte, gente! Eu vou mostrar a mãe pra vocês, bem linda. E são os pais da Lívia, olha. Manda beijo, Lívia. Já tá pronta minha mala, eu não tô levando nada, nada que é seu. Nada que no supermercado não vai me comprar, a farmácia não vai te remédio pra saudade. Hoje é domingo, falta 15 para as 9 da noite. Não fui meio-dia porque hoje a gente não fez nada, tava na ressaca da festa de ontem. Acabei não filmando a gente chegando porque eu tava muito cansada, né? Até tirar essa a maquiagem que tava, dar a limpeza na pele, né? Tirar os grampos do cabelo porque era muito grampo. Então a gente acabou dormindo, era 3h30 eu acho, mais ou menos. A gente foi levar a Flávia e depois voltamos. E agora estou aqui em casa, pedi uma panqueca para comer, vou mostrar para vocês. A panqueca é deste lugar aqui. E o resumo do domingo foi esse, muita ressaca, deu muito trabalho para tirar aquele laque do cabelo, fiz uma hidratação, agora ele tá tá se recuperando, pelo menos não tá duro como tava. Fiz uma hidratação de pele também. Então foi isso, gente. Esse foi o vlog dessa semana. Espero que vocês tenham gostado. Vou deixar minhas redes sociais pra vocês seguirem, tá? Beijos e até a próxima semana. Tchau!